Putz, para de arma de fogo. Bora, bora, bora. Ô, Maré Zero, a equipe de UPP tá deslocando aí, quer CL? Disparo de arma de fogo. Por que que não tá marcando, irmão? É aqui, ó. Nossa, na entrada da favela, lá embaixo, ó. Opa, quase, quase. Vamos, vamos, vamos. Não é nada. Eles não saem da frente, não, mano. Calma, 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 calma. Isso, tudo planejado aqui já. Cuidado com as pessoas na calçada. Não foi nada. Vai. Estamos chegando, vou desligar. Opa, ó. Tiozinho, cara. É aqui embaixo, ó. Acho que é no estacionamento. Vamos desligar. Tô escutando. Opa. Volta, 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 volta. Estão tretando com a nossa equipe ali, ó. Desembarca. Buguei aqui, mano. Ali de trás. Um caiu que eu vi. Tá no meio da rua. Tomou. Boa. Vai de olho, vai de olho. Pega a VTR. Tô achando que tem policial ferido. Tem. Nossa, mano. Maré Zero, equipe do SAMU que no local do QTH, que é CL, tem policial nosso baleado, urgente. Policial ferido, rapaziada. Não tem o que fazer, mano. Emergência médica aqui, urgente. Pra ajudar nosso colega aqui, ó. Cadê? Só tava um policial na VTR? Acho que era só um policial. Não sei o que aconteceu, não. O outro deve ter corrido, foi pro hospital. Vou revistar o cidadão aqui, ó. Que atirou contra os policiais. A equipe do SAMU chegou. Isso aqui é IML, cara. Beleza. Tava armado também, ó. Já vamos pegar aqui, chamar. Vamos revistar esse cara. IML pra ele. Três pinos de pó. Tá, o cara tá com drogas, dois armados de pistola. Esse aqui é o carro que tava com os indivíduos aí, ó. Vou ficar de olho aqui. Olha lá, parece que a gente perdeu um policial, um colega de farda, ó. Vou pedir pro meu parceiro revistar o veículo. Ó, o IML chegou, a perícia. Vai lá, vai dar um kit médico pra minha colega, policial feminino tá comigo, ó. Olha lá, e vai levar um kit médico pro meu outro parceiro ali que machucou também, ó. Meu parceiro não para. O cara querendo dar o kit médico pra ele, ele não sossega. 15 pinos de pó dentro do veículo e dois sacos com 5 quilos. Muita droga mesmo dentro do veículo. O pessoal da polícia militar foi abordar os indivíduos, ó. E eles revidaram. O que que eu vou fazer? Já que já saiu, vamos chamar a seguradora aqui pra poder levar a nossa viatura que foi danificada. E esse veículo a gente vai estar chamando um guincho. Vamos só confirmar aqui, ó. Vamos dar uma olhada aqui primeiro. Pesquisar. Ah, tá, já foi. IML já levou os presuntos, já era. Vamos pedir pro guincho levar. Já era. Vamos dar uma olhada ali no banco ali. Valeu, guerreiro, bom trabalho pros senhores aí, hein. É isso, vida que segue. A galera tá ali tomando um lanchinho, comendo. Vamos dar uma olhada.
Entra aí, guerreiro. Os caras gostam de ficar usando droga aqui. Vamos só dar uma olhada aqui de frente ao banco. Tudo certo de frente ao Banco do Brasil. Os caras estavam armados, né? Eles poderiam estar tentando roubar o banco, alguma coisa do tipo. Deixar o ônibus passar. Vamos dar uma olhada de trás do banco. Tudo certo ali no banco. Ó, possível roubo, possível roubo. Só vamos. Tá bugado aqui pra mim um negócio vermelho, ó. Não sei o que que é, mano. Não vou ligar porque é aqui perto, ó. Ligaram pro 190. Parece que estão tentando fazer um roubo aqui próximo. Vamos verificar. Desconsidera aquele ponto vermelho ali, pessoal, na tela. Ó, que tem um banco aqui, hein. Investigar quem, irmão? O carinha do celular ali. Beleza, pode estar disfarçando. Pode ter... Opa! Ele pode ter roubado alguém. Tá pedindo pra olhar ele, ó. Aquele carinha ali, ó. Vamos encostar a VTR, vamos trocar uma ideia com ele. E aí, filhão, encosta aí, bora trocar uma ideia. Ah, mano, vai onde você vai, Old Bob? Que você tá abrindo viatura, cara? Fecha aí a viatura, irmão. Minha equipe já pegou o cara. Eu tô com vários comandos novos aqui na minha pasta. Aí, ó, pegamos o cara. Tava roubando celular, carteira aqui perto, é ele mesmo. Ô Maré Zero, o rapaz tava roubando carteira e celular aqui, tá na mão, quer ser ele? E aí, comédia? É assim, né? Tá roubando dos turistas aí, né, seu folgado? Deixa eu ver se eu vou conseguir revistar ele, vamos ver. Revista em andamento, beleza. Falaram que o cara tava roubando aqui celular, carteira, ó. Um pino de pó, usuário, certeza. Vamos checar a documentação dele. Ele não tem porte de arma, né? Mas vamos dar uma verificada aqui. Maré Zero, William Dust, 21/2/78. Verifica pra gente aí. TKS. A gente tá com a viatura cheia. Vamos solicitar um transporte pro veículo. Ou um transporte pra levar o comédia aí, ó. A viatura chegou ali, ó. Hoje a gente tá trabalhando com essa Nissan do nosso grande amigo Virgílio, mod muito top da UPP. Bora, guerreiro. Tá aí, a viatura chegou ali, ó. Viatura brava do Tenente Almeida, que só tem mod de qualidade, rapaziada. Os melhores criadores de mod tá aqui no canal, ó. Tá, vamos olhar aqui na frente da comunidade. Ver se a gente vê mais alguma coisa com atitude suspeita. Já estamos aqui mesmo. Chegar daquele modelo, tá ligado? Bem aqui dentro, tô ligado. De frente à nossa... Nossa, não, não, muito longe, muito longe. Vou desligar o giroflex. Opa! Olha os comédia. Mal chegamos, já estamos tomando tiro aqui, ó. Então é assim. Ixi, tem cara aqui embaixo, tem cara aqui embaixo. Pede apoio. Tem cara vindo aqui. Tá maluco, irmão. Pede apoio, pede apoio. Tá
todo mundo. Um tomei. De trás do muro, de trás do muro. Acabou minha munição de... Nossa, rodei. Vou de pistola. Cautela, cautela, cautela. Vai de boa. Ó, tiro, tiro. Os caras estão metendo bala lá de cima. Baixa. Lá de cima, tô escutando. Não tem visão dos caras, não tem visão. Opa! Não sei de onde é. Tiro de pistola. Vou subir. Opa! Eu acho que acabou, mano. Vamos ver. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Vamos revistar os vagabundos aqui, ó. Cuidado, tem morador inocente na comunidade. Fica de boa. Vamos revistar todo mundo. Já vamos chamar o IML. Como tem muita gente aqui, pode ter alguém do bem ferido. Vou chamar uma ambulância. Ô! Oh! Tiro de pistola, tiro de pistola. Fica de boa, irmão. Não é contigo que eu quero falar, não. Fica tranquilo aí. Olha o tanto de policial, irmão. Vai vendo. Tá até... Falta revistar esse aqui, ó. A gente passou, os caras meteu bala na VTR. Já revistei esse aqui, né? Vamos lá embaixo. Cara, acabou a munição do meu fuzil, olha isso. Ó. Vai vendo. Radinho não para, irmão. Viatura chegaram aí já, ó. Opa, tomar cuidado, tem mais cara lá embaixo. Ó o tanto de cara armado aqui, se liga. Olha isso aqui, tanto de vagabundo armado. Ó os amiguinhos aí dos caras. Peguei a arma de todo mundo, tem mais uma pistola aqui, mais uma. Já vamos chamar mais uma equipe aqui do IML. Tem uma galera pra revistar aqui. Ó, só esse aqui já tá com droga. Vou fazer o seguinte, vou esperar minha equipe chegar ali pra poder me ajudar. Porque tem muita gente aqui, não dá pra ficar moscando aqui sozinho não. Nossa, jurei que eu tinha visto alguém aqui na escada, aqui, mocado. Vamos esperar o pessoal, pra gente poder revistar todo mundo ali. É isso, meus queridos. Se gostou, deixa o like. Muito obrigado pra quem ficou até o final do vídeo. Vocês são os melhores inscritos que alguém pode ter. Esse é o segundo vídeo que tá saindo no canal hoje. Saiu um vídeo hoje num horário totalmente errado. Saiu bem cedo. Acho que saiu 9:30 da manhã. Então eu tô lançando mais um pra vocês do OPP. Muita gente pedindo pra mim trazer os vídeos do BOP com o cambo, com o blindado do BOP. Calma que vai sair. A viatura tem algumas coisas que ainda estão faltando terminar aqui na minha programação. Então tenham paciência, vai ter vídeo a gente fazendo uma invasão muito top numa comunidade gigante aqui. E ó, tá tendo tiro, tiro lá embaixo, ó. Bora, é aqui embaixo. Ó os caras atirando, os caras do ML lá embaixo, ó. É isso, rapaziada, Rio de Janeiro. O cara correu. Tinha mais um engraçadinho armado aqui, olha isso. Comédia mesmo. Tamo junto.